Então, vamos para as explicações aqui da configura tributação, né? Primeiro vamos entender aqui o conceito. Eu tenho aqui a configura tributação, ela é uma tabela de meio entre a operação fiscal e grupo tributário. Tá? Então aqui o configura tributação ele recebe o ID do grupo tributário e o ID da operação fiscal. Quando eu tiver emitindo uma nota é eu tenho que informar qual é a operação fiscal dessa nota. Tá? Então, por exemplo, eu informo lá na nota que ela é uma nota para venda, venda para lojistas, revendedor. Então, eu já sei qual é a operação fiscal, tá? Daí eu informo, né, o produto já está vinculado a um grupo tributário, OK? Então, digamos que o produto que eu esteja vendendo esteja vinculado a esse produto para fabricação própria, né? então eu tenho aí o ID2 da operação fiscal e o ID1 do grupo tributário, com esse conjunto será possível saber qual é o ICMS dessa operação, qual é o COFINS, qual é o PIS, qual é o IPI. tá? sendo que no ICMS ainda tem um detalhe, né? O ICMS é por UF. Então eu ainda tenho que informar aí qual é o F, né? E daí informar todos esses dados, OK? Então, quando eu realmente configuro isso aqui da forma correta, né? Eu consigo realizar todos os cálculos sem problemas nenhum na emissão da minha nota fiscal eletrônica, tá? Bom, vamos ver aqui a janela funcionando. Eu vou pegar isso daqui primeiramente, olha, eu vou consultar. Então veja que eu tenho aqui produto para fabricação própria sujeito ao ICMSST e tenho venda para lojista revendedor. Nessa combinação aqui, eu emito notas para o Distrito Federal. O CFLP vai ser 5101, CST vai ser 00, a modalidade de base de cálculo vai ser 3, daí tem uma alíquota, né, 17. MVA0, a porcent porcentagem da base de cálculo é 100%. Tá? E tenho aqui esses dados de CMSST que estão zerados aí nesse exemplo. Tenho o cálculo do PIS. O CST do PIS vai ser o 0,1. Código da apuração vai ser o 0,1. Percentual da base de cálculo, 100%. E aqui é a alíquota, 0,65. COFINS, CST 0,1. Código da apuração da FD 0,1 percentual da base de cálculo 100%, alíquota 3%, IPI eu tenho lá o CST 51, né, sem modalidade de base de cálculo e sem mais informações aí para o IPI. Ok? Bom, essa é uma janela um pouco mais complexa, né, então nós vamos estudar ela com um pouco mais de calma. O que é que eu faço no lado do servidor numa janela como essa aí? Primeiramente eu desenvolvo, né? Eu crio aqui todos os DTOs que estão envolvidos na minha operação, tá? E nessa operação aí estão envolvidos os seguintes DTOs: primeiro, o configura o Então eu tenho aqui um tributo configura o DTO. Nesse DTO eu tenho quatro listas, né? veja aí. Eu tenho uma lista do IPI. Tem uma lista do PIS, uma lista do COFINS e uma lista do ICMS Legal? Muito bem Essas tabelas todas estão aqui, tá? IPI, ICMS ISS não entra, né? IPI, ICMS COFINS E o PIS, tá? Perfeito no é né, que é o arquivo que faz mapeamento do Hibernate, eu não informo lista nenhuma. Tá? Eu não quero que o Hibernate trate as listas para mim. Faço isso apenas no DTO, que é o, o objeto que está sendo trafegado aí entre cliente e servidor. Okay? Okay? Feito isso, eu crio os DTOs para cada uma dessas tabelas filhas. Né? Então eu vou ter um DTO do IPI, tribute IPI aqui ó tributo ipi e dto e o hbm dele vou ter um tributo pis score de apuração dto e o hbm dele vou ter um tributo cofins de apuração dto e o hbm dele e vou ter um tributo icms aqui ó o dto e o hbm dele tá nesse caso aqui você vai observar que na minha Classe na minha interface, eu declaro os métodos apenas referentes à configuração, eles estão aqui, ó. Tribute configurou FGT os quatro métodos, exclusão, atualização e os dois de seleção. E quando eu implemento esses métodos, eu não utilizo o nubernate DAO. Né? Veja, por exemplo, que na operação fiscal, eu usei o Nbernate DAO. O Hibernate DAO, ele é genérico, né, Ele vai salvando, atualizando de forma genérica. Ele implementa a DAO que tem todos os métodos aí o Hibernate para que nós fazemos, né? Para persistir e consultar os objetos, tá? Bom, mas quando eu trabalho com listas aí eu não uso o Hibernate DAO. Eu crio um DAO específico. Então eu criei um DAO chamado Configura Tributação DAO e ele se encontra aqui, ó configura a tributação dao vai implementar aí o endbernate dao e é nesse dao né, que eu faço o controle das minhas listas tá então veja aqui que eu trabalho com a lista do ipi trabalho com a lista do pis trabalho com a lista do cofins e trabalho com a lista do icms tá certo para cada um dos métodos né então para a atualização eu faço isso para o método de seleção também olha lá as listas a do ipi né, a do pis a do cofins e a do icms selecionar a página do mesmo jeito ipi pis cofins icms né, eu vou pegando os objetos filhos vou atribuindo id e vou adicionando eles na lista tá e na exclusão do mesmo jeito, né? primeiro eu saio excluindo quem é filho, né? excluo os IPIs, excluo os PIs, excluo os COFINS, excluo os ICMS, e finalmente eu excluo o objeto pai. Legal? Uso esse DAO aqui na implementação de cada um dos métodos. tá? Veja que eu utilizo aqui no método de exclusão, no método de atualização e nos dois métodos de seleção. Feito isso, meu servidor está ok. Preciso agora configurar o meu cliente, né? No cliente eu vou ter Tenho cinco tabelas envolvidas, né? No entanto, eu vou ter apenas uma view model. Configuro o FGT view model. É que eu faço nessa view model aí. Eu tenho a minha lista padrão, minha lista observável né? da tabela pai. Tenho o objeto padrão selecionado da tabela pai. E agora eu vou ter aqui, ó quatro objetos filhos selecionados, é né, para eu saber quem é o filho que está selecionado naquela ocasião, tá? Quando eu instancio a view model aí isso que é padrão, né? Eu já instancio a lista, já ponho o primeiro resultado para zero e já atualizo a data grid principal. Tem alguns métodos para pesquisa, já que nessa janela aí eu preciso pesquisar pela operação fiscal e pelo grupo tributário. E nesse método de pesquisa eu faço uso da Search Window, minha janelinha de pesquisa, janelinha de lookup, né? Para isso eu tenho esse serviço administrativo. Ele está aqui na pasta Model. Serviço administrativo ele tem aqui os métodos para pesquisa, tá? Então aqui eu tenho um método para selecionar a operação fiscal, tenho um método para selecionar o grupo tributário. Aí vou ter um método aqui para selecionar a receita dip, né? Esse método aqui vai ser chamado inclusive por uma das janelas filhas, tá? Aqui ó, pesquisar tipo receita dip, né? Uma das janelas filhas vai chamar esse método aí, ok? Método para paginar, os métodos para paginar, né? Página seguinte, página anterior. Aí eu tenho os métodos o de atualização, método de consulta método de exclusão e os editais listavam controlar aí quem é que fica visível na janela para o usuário. Feito isso, eu vou agora construir a minha janela. Como eu tenho cinco tabelas envolvidas nessa né, minha janela aqui, ela vai ser formada por 15 partes. Não é isso? Vamos ver se é isso mesmo. Eu vou ter atributo configurou FGT principal a lista e a OFGT Dentro da OFGT eu vou ter a visualização que tem quatro abas, né? Cada aba dessa daqui é uma janela formada por três partes, tá? Então eu tenho a ICMS principal, ICMS lista, ICMS, opa, ICMS. Né? Deixa eu fechar aquela custom debt para não nos atrapalhar aqui. Depois da ICMS eu vou ter a IPI principal, IPI lista, IPI. Terei a PIS principal, PIS lista, PIS. E a COFINS principal, COFINS lista, COFINS. Tá? Todos esses pedacinhos aí: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Né, são 15 partes formando a minha janela Vamos então para a principal né? Configura o FGT principal Essa configura o FGT principal Ela faz o controle né, De visualização de quem está aparecendo aqui Quem aparece é a lista Ou a janelinha com os meus edits Esse controle é feito através daquele editar, Como nós já sabemos né? O editar está vinculado a tab item que chama a View da Configura FGT, ok? Quando eu clico no botão inserir, no botão apareceu salvar porque eu selecionei essa View aqui, tá? Deixa eu vir para a tab control aqui. configuro o FGT principal. Deixa eu abrir ela de novo aqui. Acabei invertendo aí a ordem. Pronto, ficou embaixo novamente, né? Aqui, ó, primeiramente aparece a minha lista, tá? E aí, quando eu clico nos botões aqui é, botão incluir o botão consultar ele passa o is editar para true vamos observar aqui os métodos né pressionar f7 aqui estão é, os métodos da classe configura o FGT principal veja que ao clicar em consultar ele verifica se existe algum registro selecionado né e ele passa o is editar para true mas antes disso ele cria as listas tá quais são as listas que ele cria aqui ó ele vai criar a lista de IPI, a lista de CMS, a lista de PIS e a lista de COFINS, ok? É isso que faz então a nossa é, configuração FGT principal. A configuração FGT lista... Ela contém nos seus métodos apenas o um método de exportação, né? Então, já podemos fechar a configuração FGT lista. E a configuração FGT... É essa que vai juntar todo mundo, né? Configura o FGT vai ter os objetos aqui é, que fazem parte da tabela de mestre, tá? E ela vai ter um tab control ali embaixo, um dock panel com um tab control, e esse tab control vai ter quatro tab itens. Cada tab item vai exibir uma janela principal, né? Primeiro tabitem exibe a do CMS, o segundo a da PIS, o terceiro a da COFINS e o quarto a do IPI. Pressionando o F7 aqui, nós podemos ver os métodos, né? Método sair ele só passa e editar para false para ele exibir a lista principal de novo. Método salvar ele vai chamar ou salvar atualizar. Daí eu tenho os métodos de pesquisa, né? Cliquei no botão para pesquisar a tributação a operação fiscal, ele chama o método de pesquisa. Cliquei no botão para pesquisar o grupo tributário. Ele chama o método de pesquisa que nós vimos lá na View Model. Muito bem. Agora vamos para as outras, para as outras janelas, né? Então vamos começar com a ICMS, que é a primeira. Tem o ICMS principal. Ela faz aí o controle de visualização e os métodos que eu tenho nela aqui. Olha, método de incluir. Ele instancia um objeto de detalhe e faz a vinculação desse objeto com o objeto pai. E aqui ele já faz o controle do botão sair, e gravar, né? aqui estão esses botões estão lá na janela é, tribut CMSF. Ele já faz o controle aqui mesmo, tá? Botão excluir ele remove o objeto da lista. Botão consultar ele verifica se o objeto está selecionado e exibe os dados é, na janelinha onde existem os componentes de edição e permite que você salve, né? Botão gravar ele inclui o objeto na lista. E o botão sair, ele passa o eSelected para true e dá um refresh aí na data grid. Isso na ICMS principal. Daí nós temos a ICMS lista. Né? ICMS lista. Ele vai ter apenas o método de exportação do botão. tá Todas as listas, na verdade, elas contêm apenas esse método de exportação. Aí. Então as listas aqui. Nós já podemos fechar todas elas porque elas têm o mesmo funcionamento, né? Código de apuração do Cofins. Vamos ver se sobrou alguma lista aí aqui, ó, e o PIS. OK? Bom, depois do ICMS sobrou Cofins. Não, ainda tem o ICMS UF, né, que é onde eu edito os meus dados e posso salvar, tá? Ele não contém também nenhuma implementação porque aí, o controle do botão salvar e voltar está sendo feito na principal, na janela principal. tá? Então eu já posso também fechar aqui o COFINS Code Apuração. O PIS de Apuração já posso fechar porque ele não tem nenhuma implementação também. O controle é feito na janela principal. O COFINS Code Apuração é a mesma coisa. O controle é feito na COFINS Code Apuração principal. Agora na Tribute, Tribute ICMS já posso fechar, na Tribute IP e DIP, aí eu tenho uma implementação aqui, olha, eu tenho um botão de pesquisa, tá? Nesse botão de pesquisa eu chamo o método pesquisar tipo receita DIP que está na módulo principal, tá? Visto isso eu também posso fechar, e aí sobaram, sobraram as janelas principais, né? funcionamento é igual ao que nós vimos na ICMS principal, tá? Todas elas vão ter os métodos de inclusão, né? instanciando o objeto, fazendo a vinculação do objeto filho com o objeto pai, já fazendo o controle aqui do botão de sair do botão gravar, botão excluir, botão consultar, botão gravar. Mesma coisa, né? mesma lógica para essas outras janelinhas aqui. Ok? Vamos executar então. E aqui na Configura Tributação, né, vamos incluir uma nova. Grupo Tributário, vou colocar aqui: olha, Produto para Revenda Sujeito ao ICMS. Operação Fiscal, vou inserir Venda para Lojista Fora do Estado. ICMS, vou incluir aqui para a Bahia, CFOP 5101. E aqui tem um, um, um exercício bom. Que é você permitir que o usuário pesquise pelo CFOP Você faz uma search window para isso né? CSOSN, mesma coisa né? CST, mesma coisa Permita que o usuário pesquise isso daí Modalidade da base de cálculo Alíquota, 17% Percentual da base de cálculo, 100% Aqui vem o ST né? Os dados de ST Vou salvar isso aí Daí vem o PIS onde eu posso incluir o CST do PIS e é importantíssimo que você permita o usuário pesquisar pelo CST do PIS ou liste aqui, crie um combo box e já liste o CST do PIS. Código de apuração DFD também, importantíssimo que exista ou uma pesquisa ou uma lista aqui num combo box. Margem de cálculo, né, modalidade e percentual que é a alíquota do percentual, a alíquota da unidade, valor do preço máximo e valor da pauta fiscal. Mesma coisa para o COFINS, né? E aí várias mesmas, as mesmas observações de pesquisa, tá? Ou é, de utilizar combo boxes aí para ficar mais fácil para o usuário, ok? Salvei e essas informações aí, elas já estão disponíveis no meu banco de dados.